ter sido convidada para ser a criadora do troféu do terceiro prêmio Decor News. É uma grande oportunidade para eu estar mostrando meu trabalho como, agora como escultora, já que há mais de 15 anos eu trabalho com as pinturas murais. Em setembro tem o lançamento do troféu, espero que vocês gostem e me aguardem. Eu, como profissional, com certeza vou mandar os projetos também, vou concorrer novamente. E eu acho super legal essa iniciativa, porque a gente precisa realmente ter um incentivo de estar mostrando os trabalhos. E a forma como você faz, eu acho que agradou a todos. Quem não participou, provavelmente esse ano não vai ficar de fora. E a gente fica torcendo pelo seu sucesso sempre.